Você sente que vocês está jogando o jogo certo da vida agora? Cara, eu eu Pergunta é diferente, né? É, é muito bom, né? Jogando o jogo da vida. Olha como é que foi comigo empreender. Eu percebi que eu tava jogando o jogo errado. <laughs> é o jogo da CLT. Cara, eu dava aula na faculdade. Então eu sou, eu sou formado em educação física, né, primeira formação. Só que eu sou formado de um, numa linha acadêmica, USP, mestrado, batendo doutorado, escreveu artigo científico e, e como é que ganha um como é que ganha um professor? Como é que ganha um Como é que ganha um professor? É, como é que ele, é ele ganha por hora a aula. Por hora. Um professor ganha por hora. Então, eu ganhava, eu ganhava por hora. Eu comecei sendo estagiário, ganhava reais a hora, depois eu virei um professor de educação física, ganhava reais a hora, e trabalhei aquele negócio todo, fui dar aula na faculdade e ganhei reais a hora. Aí o cara falou, pô, se você fizer mestrado, você vai ganhar umas, uns reais a hora. Por que, que eu fui fazer mestrado? A verdade é a seguinte: Para ganhar 50 reais a hora. Essa é a verdade. Eu fui fazer mestrado para ganhar mais. Aí eu dava aula na, na graduação. Isso, eu soube que se eu fosse professor de pós-graduação, ia ganhar 70 reais a hora. Por que, que eu fui para pós-graduação? Para ganhar mais dinheiro. E até um dia que tem te um congresso da educação física chamado Fitness Brasil. Ele acontece todos os anos em Santos. Gigante, maior do mercado, tal, América Latina. E eu tinha lá um sonho de ser o palestrante daquele lugar. Para quê? Para ganhar mais, mano. Era isso que eu queria. Eu falei, eu quero ser reconhecido, quero ganhar mais. E aí tá aqui, tá aqui meu jogo. E aí, três anos trabalhando, fui e recebi uma mensagem, cara, a gente quer uma aula tua. E mais ou menos a mesma aula que eu dava na faculdade, cara. E o cara falou, vou te pagar 170 reais a hora. Eu falei, ah, bem se na vida, né, velho? Cheguei, cheguei. E é um congresso que tinha, passa assim num congresso. Brasil inteiro, o mundo todo, sei lá, mas 20 mil pessoas no Congresso. Umas 20 mil pessoas. Eu botei o meu crachá, palestrante, 170 reais a hora, cheguei. Quando eu entrei no Congresso e vi aquela galera no Congresso, eu falei: mano, quem ganha é dinheiro não sou eu. Quem ganha é dinheiro é o dono do Congresso, velho. Ali eu tava aprendendo a questão de descentralizar, de escalar e de não vender a minha hora. Ali eu entendi que o cara que ganhava dinheiro, ele comprava a minha hora. Ele compra a hora das pessoas para aquelas pessoas que são ultra especialistas e capazes no assunto darem o show. O cara não dava o show, quem dava o show eram os professores que ele contratava. E ali em 2011 ou 2012 eu falei, tá na hora deu mesmo ter o meu, sei lá, Fitness Brasil. E aí e aí eu comecei a empreender mas aí vem uma nova um novo desafio né que tem um, tem um autor chamado Michael Gerber que ele escreveu o mito do empreendedor ele fala assim ó o cara tem que saber não apenas do negócio ele tem que saber de negócio eu sabia do negócio é o que eu, o que eu explicava eu sabia daquilo quando você vai ensinar quando você vai aprender de negócio aí essa, essa coluna baixa pra caramba e uma outra é exigida e aí nessa hora o espírito animal velho ele tem que aparecer porque o cara que empreende é um cara que não tem segurança não tem certeza o futuro é incerto mas o prêmio eu aqui no meu caso eu fui atrás do prêmio em outras palavras eu fui atrás do dinheiro o segundo motivo é que meu pai morreu há cinco anos e quando, quando ele morreu porque teve falência múltipla dos órgãos ele morreu e trabalhou CLT a vida inteira a gente é, quando a gente descobriu quanto que ele tinha a gente descobriu que ele estava rico quando a gente viu o dinheiro do meu pai, pô, meu pai tinha tudo isso, cara de grana. Caralho! E mas ele morreu, minha mãe tá com o dinheiro, minha mãe é rica. Mas tá sem meu pai. Então, tipo, demorou muito para enriquecer e não pôde usar o dinheiro. Eu falei, bom, eu quero eu quero trazer isso mais mais rápido. Quero poder aproveitar, né? Quero poder aproveitar. E a grande questão não é o dinheiro por si só, é o que você faz com o dinheiro. E inevitavelmente é sempre tempo de qualidade com a sua família. Não tem, não tem, cara. Quando você tem mais grana, é mais tempo de qualidade com a sua família, é mais tempo de qualidade com a sua saúde, é mais tempo de qualidade com as pessoas que são importantes e, de fato, você contribui com pessoas que também precisam. Porque, por exemplo, num espaço como esse aqui, é a oportunidade de falar para muitas pessoas que estão nessa jornada que é possível que vai dar e que ainda não conseguiram construir esse tempo de qualidade. Então, acho que é importante falar isso.